E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje fica aqui entre as cidades de Serra Azul e Santa Cruz da Esperança, interior de São Paulo. Vamos mostrar aí uma bonita região, uma região aqui de zona rural, divisa e limite entre as duas cidades. Limite natural, né? Que é o Rio Pardo. Vamos mostrar aí uma ponte rural que passa aí sobre o Rio Pardo e a divisa das duas cidades. Serra Azul à direita das imagens e Santa Cruz da Esperança à esquerda. Local muito bonito aqui da região. Um excelente ponto de pesca, muito procurado aí por pescadores dessas cidades. Muitos ranchos, propriedades rurais. E aí, belas imagens do Rio Pardo. Rio Pardo, um importante rio aqui da região, nasce lá em Ipuiuna, na Serra do Cervo, em Minas Gerais, tem um comprimento aí de 573 quilômetros até sua foz, que é no Rio Grande. Vários afluentes importantes tem o Rio Pardo, como o Rio Velho, Rio Mojiguaçu, Rio Tambaú, o Rio do Peixe e o Rio Araraquara, todos esses desaguando aí nesse principal rio aí da bacia hidrográfica aí, que é o Rio Pardo, o rio mais importante aí dessa região. Aí uma região com muitos sítios, chácaras, propriedades rurais. Estamos aí na zona rural entre Serra Azul e Santa Cruz da Esperança. Lugar muito bonito. E essa ponte aí, por um tempo até, enquanto estava sendo construída, duplicada, né, a rodovia Abrão Assede, e construída a ponte lá onde atualmente passam os carros, por um tempo ela foi usada aí alternativamente.
enquanto se construía lá, se duplicava a rodovia Abrão Acede. Lugar muito bonito aí, excelente para pesca. Fica a 5 km à esquerda aí, temos a rodovia Abrão Acede, e 5 km à direita pela terra, chegamos em Santa Cruz da Esperança. Aí a ponte. Você que está vendo o vídeo aí na TV vai conseguir ver que tem dois pescadores aí dentro da água. Outros ali em cima da ponte. Local muito movimentado aí. Dá pra gente ver que é uma região com muitas pedras aí. Nesse local aí que é conhecido como a Corredeira dos Dourados. Por conta aí de ter bastante pedra, corredeira. O rio fica bem rápido aí nesse trecho. E é conhecido aí como Corredeira dos Dourados. Muito procurado aí por pescadores da região. Nesse sentido aí, o rio descendo para a região ali da rodovia Abrão Acede. Aí a estrada que liga até Santa Cruz da Esperança. Dá mais ou menos aí uns 5 km pela terra. Chega em Santa Cruz da Esperança. É uma estrada rural do Rio Pardo, né? Passa uma ponte aí rural que liga aí a cidade de Santa Cruz da Esperança, a Serra Azul, por terra. É um caminho alternativo aí para quem tem ranchos na região. Olha o poeirão levantando, hein? Tempo bem seco. Mas uma bela paisagem. Já nesse outro sentido aí, vamos para a Serra Azul, a rodovia Abrão Acede, também 5 km adiante. Já conheci essa ponte aí, já faz uns 3 anos que eu conheço esse local. Já tinha gravado para o canal aí, mas agora com imagens de drone. Lugar muito tranquilo. Cercado aí por matas e canaviais. Muito tranquilo, né? A zona rural aí de Serra Azul. Rio Pardo, né? Rio Pardo é um rio importante aí dessa região. Nasce lá em Minas, vem até São Paulo. Passa por importantes cidades aí, como Poços de Caldas, Caconde, São José do Rio Pardo. Municípios como Santa Rosa de Viterbo, São Simão, Mococa, Casa Branca, Tambaú, Cajuru, Altinópolis, Jardinópolis, Ribeirão Preto, Pontal, Sertãozinho, Viradouro, Barretos, Guaíra, até chegar no Rio Grande, né? A divisa entre São Paulo e Minas Gerais. Ele fica grande mesmo, o rio, com um encontro lá em Pontal com o rio Mogi Guaçu.
formando aí o Pardão. Aí a tranquilidade, né, da ponte, da corredeira dos Dourados, os pescadores novamente ali na água. Você que está vendo o vídeo aí por uma TV consegue ver mais detalhes aí do vídeo. Local muito bonito aqui da nossa região. E é isso aí, pessoal. Deixa um like, se inscreva no canal, continue acompanhando aí para mais vídeos de Serra Azul, mais vídeos de Santa Cruz da Esperança, belas paisagens daí do interior, cidades da região, mais voos de drone. Compartilhe esse vídeo com os amigos. Canal Terra, Céu e Mar. Um abraço e até o próximo voo. We'll be right back.